Boa tarde, crianças. Tudo bem? Como vocês estão? A prof está com muita saudade. Vamos realizar mais uma atividade hoje no nosso livro de experiências. Lembram que nós conhecemos um caracol e fizemos muitas brincadeiras com ele? Muito bem! Agora nós vamos abrir a apostila na página 26. Conheça o caracol de Matisse. É uma reprodução de uma obra de arte. O que será que o artista utilizou para realizar esta obra de arte? Será que foi papel? Que cores tem esse papel? Você conhece essas cores? E quais os tamanhos desse papel? São todos do mesmo tamanho? Muito bem! Vamos observar bem esta obra de arte e conversar bastante sobre ela aí com a sua família, certo, meus amores? Depois, na página 27, você vai realizar o seu caracol com as tiras do material de apoio lá da página 49. Você vai destacar as tiras, ó, e você vai cortar com os dedos. Olha só, várias cores de vários tamanhos. E vai formar aqui nesta página a sua reprodução da obra de arte de Matisse. Certo, meus amores? Na página 29, olha só, o que essas crianças estão fazendo? Elas estão fazendo um caracol com folhas. Lembra as folhas que vocês recolheram lá da natureza, que a prof pediu para vocês guardarem? Muito bem! Olha, a mamãe vai trazer um prato de papelão, ou uma caixa de papelão recortada em círculo, né? Ou um pedaço de papel, o que você tiver aí em casa, ó. E você vai fazer uma colagem com folhas em formato de caracol. Muito bem! Depois que a sua colagem estiver pronta, você vai observá-la e vai fazer o desenho dela aqui neste espaço circular da apostila na página 29. Muito bem! Tchau, beijinhos. Até a próxima.